Okay, let's start the board.
Let's go. Thank you.
Thank you.
de que sería sabio, sabio. Sí. Sí, sí, sabio. Era. Sabía, po. Sabía, cara. Ay, de nuevo esa mierda. Vai se foder. Puta que pariu, não é? Aqui não tem jeito aqui, vai precisar essa porta. Let's fucking go. Puta porra, aí sim, tô com a história pra lá. Thank you.
peguei só de... Só pra mostrar. Aí eu vou saber. Aí... Sorte. Toma, mano. Thank you.
Puta merda. Que bosta, mano. Puta que pariu. Thank you.
Puta merda. Puta merda. Parece mesmo que tu vai me se explicar, né? Filha da puta, velho. Agora não me mato, mano. Pelo amor de Deus. Mais poder viver.
Putz. Sinto que estou fodido. Tá tomando alguma coisa. Vamos, papo. Espada é mais legal. Wait, I think I need that one actually. Graças a Deus, velho. Puta que pariu. Ah, ele morreu. Isso foi muito rápido. Puta que susto, velho. Pensei que não tinha. Sustão, mano. Só pra ver se eu lembro. Sei que não, né? Caralho, tá fora aqui. Ah, não, agora tô treinando ela. Tô treinando isso. Eu tô realmente muito triste. Puta que pariu, velho. Caralho, eu tô realmente triste.
What else did I do? Ai, caralho, velho, não é possível. Não é possível um bagulho desse. Realmente não é possível, assim. Realmente não é possível. Tá, que pariu, velho. Só não é real, assim, velho.
Boa, boa. Bora. No final. Finalzinho. Meu Deus, eu tô vivo. Bora, bora, caralho. Bora, bora. Eu te odeio muito aqui. Eu te odeio, velho.
Nossa, eu tô sem vida, velho. Puta merda. Por que que eu fiz isso, velho? Por que? Eu realmente devia só ter ficado com aquela porra. Fudeu. Eu vou muito morrer, né? Eu tô convencido que eu preciso ver. Eu pensei que ia ter, eu não sei. Eu pensei que ia ter alguma coisa. Caralho, velho. Ai, meu Deus do céu, velho.
Meu Deus. Ah, por que eu fiz isso? Por que eu peguei essa porra? Eu matei ele com a porra da Will, velho. Meu Deus, velho. Ai, caralho. Yes. Ai, ganhei. 40. Nossa, velho. Ah. Meu DSzinho. Minha mão tá suando. Caralho. Eu joguei muito esse jogo quando era criança. Obviamente deu pra ver que minha speedrun é muito boa. Mas eu fiz mais pela nostalgia. E eu tô feliz que, apesar do vídeo ter cortado no meio, eu pausei o jogo na hora. Eu não tô em último no leaderboard. Porque lá tá tipo 1,40, eu acho. E eu peguei 43 minutos mais 35. Dá 1 minuto e meio, quase 1 minuto e 20 por aí. Nice demais. Ah, caralho. Que da hora. Que da hora. Ah.